já vi? É o último. Ah, tá. Mas come aí, espera, espera. Não, não, não. Come aí. Pode deixar, come aí. Vai comer em casa já uma, pode comer. Oi? Oi? Não? Tá bom? Tá bom, come aí. Ai, puta que eu não entro. Segura aqui, cara. Thank you.
진거 있어요? 어? 진거 있다고.